Emiliano Zapata. Presente. Rosa Luxemburgo. Presente. Rei Zumbi de Palmares. Presente. Malcolm X. Presente. Steve Biko. Presente. Rosa José Presente. Luiz Sanderman. Presente. Façamos a chamada dos guerreiros camaradas, dos que sobreviveram ou tombaram na jornada, de todos aqueles que se ergueram em armas, de todos aqueles que mantiveram a calma, de todos aqueles que foram torturados, a todos o respeito. De todas as quebradas, a peste negra se alimenta das mentes revolucionárias, das almas de Eldorados, inocentes Candelária. 111 já se foram, e a eles minhas flores, sentimentos de pesares que mastigam minhas dores. Ainda resistimos, nos mantivemos de pé, nem por um segundo reduziram nossa fé. Em cada mãe que vê seu filho no crime, em cada aliado que reforça o nosso time, no poder invencível da força da mulher, no pelotão dos zapatistas que não dá marcha ré, na menina palestina que combate os tanques, ou no PM preto que fez sangue no seu sangue. Os yankees vão sorrir até a derradeira hora. Também quero voar e morrer na glória. A peste negra do Nordeste continua sua marcha. Os inimigos que caíram são mais que nossas baixas. Você que é portador desse vírus libertário, pode rimar agora, se prepare pro embarque. Só os comunistas na locomotiva da FIGA aí. Eu tenho 10 filhos. Tenho 10 filhos. Então, tem filho estudado e não pode trabalhar porque não acha o trabalho. Entendeu? Está formado. Formado. E não pode, não acha o trabalho. Vem cá, fala aqui um pouquinho aqui. Porto Seguro disse para os acampados: entre a cerca e o acampamento. Do lado de cá, o nosso filho passando fome. Do lado de lá, o pé de eucalipto, que não produz uma mão. E não tem lugar de plantar um pé de feijão? Nós mete a foice no pé de eucalipto para plantar um pé de feijão. Porque entre morrer de fome e ver os eucaliptos sendo exportados para simplesmente produzir matéria-prima para a burguesia internacional, nós vamos plantar o feijão. O mamão sustenta os nossos filhos. Essa é a colocação que eu fiz. E reafirmo, né? Entre morrer de fome por causa de uma cerca, que cortar uma cerca. Somos um só. Preto, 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 preto.
somos um só. MST, eu e você, somos um só. Rima de cabra da peste de quem é louco, comunistas. Aqui cinco pretos e manda rebeldia. A peste se espalha, o vírus contamina. Se liga, eu tenho a cura pra tua loucura. Na guerra ou na paz, a escolha é sua. Conseguir passar esse hoje, né? Não quer dar terra pra gente, então a gente vamos derrubar esse eucalipto todo.
que assim pode também dar terra para nós. Ajudar os companheiros aqui, né, na luta, porque nós, no dia a dia, querendo uma terra para poder trabalhar, para nós produzir, para nós ter, para nós alimentar e alimentar todos que também estão precisando, que tem muitos na rua passando fome, que não tem o que comer. Então a gente precisa trabalhar, plantar, para colher, para ter para nós e ter para quem precisa também. A Calipe não presta para ninguém. Nós não matamos fome dos nossos filhos. Nossos filhos estão passando fome em casa. Nós temos que plantar feijão e milho nas terras produtivas. Porque isso aqui não é produtiva. Arroz, feijão, milho e tudo para os nossos filhos. Não é a Calipe. A Calipe não sustenta ninguém. Então a gente está precisando de cultivar a terra, que nossos filhos estão passando fome. O Acalipe na região está trazendo necessidade, miséria, fome, viu? Porque só tem emprego para esses, que é os latifundos, os ricão, entendeu? E nós só tá ficando aqui por cada dia passa com necessidade, passando fome e tudo. Então tá trazendo nós fazer um papel desse por causa disso, porque o governo não faz sequer o objetivo de a botar as pessoas na terra desapropriada que tem poder, só para poder trabalhar. Porque o calipau tá tomando conta das terras, que o povo é o único recurso que o povo tem, que, né, não tem condições de ir para fora, que vai para fora fica pior do que aqui. E aqui a única solução que tem para eles ganhar o pão de cada dia é na lavoura. Né? A gente tava aqui porque a gente tá passando na rua, tá passando necessidade. Então você é obrigado, a gente tá nesse serviço, né? Pra poder arranjar o pão cada dia pra comer para os filhos morrer de fome. Nós trabalhamos, nós invadimos uma área de uma firma rica dessa aí, trabalha, você entendeu? E nós vamos se alimentar dali de dentro do nosso suor. A Calipe não ajuda ninguém, não dá lavoura pra ninguém. Só plantio nativo para plantar da terra. Nós temos que trabalhar para nós colher nosso feijão, nosso arroz, no macarrão, para nós subir e dar toda a população, para todo mundo, até para o governo do estado, para trazer para cá para nós ter plantado na terra. Desde quando as firmas desempregou muitos funcionários através de suas máquinas que cortam, seus acalipes, descasca, derruba, desgaia, elas mesmas cortando, só com o operador em cima, foi mais de 400 operadores de firma embora, de motosserra. Por quê? Por causa da máquina que ela se produziu lá pelas empresas. Então nós temos que trabalhar na terra, plantar e revestir o benefício de muita cidade também, que aqui dentro nós plantando, nós vamos beneficiar lá dentro. A notícia corre solta pelas quebras. Musicaram o amor, misturaram com a guerra. Dentro de você existe um Tchê, um Marighella, o espírito guerreiro que vive na favela. Sagrada peste negra, na verdade se revela. Respeite o proceder de quem faz a coisa certa. Militante rimador há mais de uma década. Humildade e lealdade, sempre de mente aberta, malucada. Enfrenta, manifesta sua vontade. Ocupa, resiste, produz felicidade. Buscando silêncio em nome da igualdade. Viver com tolerância, verdadeira malandragem. Labirintos da vida, eu fiz a minha... Essa é uma das 28 áreas que foram compradas pela Veracel na região. A empresa multinacional de celulose já está aqui há mais de 10 anos e tem hoje 65 mil hectares plantados com eucalipto. A ocupação da fazenda que pertence à Veracel aconteceu no fim de semana. As famílias levantaram cercas e começaram a plantar. 25 hectares de eucalipto foram destruídos pelo Sem Terra. A empresa, uma das maiores do mundo no setor de celulose, diz que as terras são produtivas. A multinacional está na região há 10 anos e tem 65 mil hectares plantados com eucaliptos em 8 municípios do extremo sul. Investiu quase 4 bilhões de reais nas unidades baianas.
Ontem, o jornal britânico Financial Times publicou a invasão do Sem Terra e falou sobre os prejuízos que a multinacional pode ter no Brasil. A gente sabe que essas terras são terras férteis, boas para produzir alimento, e nós não podemos substituir o alimento que sustenta essa nação e esse povo por madeira e eucalipto, simplesmente para fazer gosto das empresas multinacionais que vêm extraindo dessa região a madeira para poder fazer papel e essas coisas. E os trabalhadores acreditando que nem só com o presidente da República a reforma agrária vai sair, que é preciso que tenha mobilizações, porque o poder ainda está concentrado na mão da burguesia, na mão dos empresários, na mão do latifúndio, que tem um poder judiciário que inviabiliza os processos de desapropriações, que tem um parlamento que atrapalha a reforma agrária. Então, em função disso, os movimentos sociais, o movimento Sem Terra principalmente, acredita que só através das mobilizações que a gente vai conseguir reverter esse quadro e acelerar o processo de reforma agrária. Opa! Aos ataques da burguesia, produzir os versos dos comunistas de um novo dia. Clã Nordestino, a peste negra do Nordeste. É para ver se os adiantam os processos das áreas, das liberações das áreas, né? Para a gente poder trabalhar. Já, como já tem acampamento, que já está quase um ano acampado, e a gente vê que é cansativo. E a gente precisa organizar para dar andamento nesses processos aí dos acampamentos. É esse o nosso objetivo aqui. Você, somos um só. Madeira, pregando, e aí toca o pau, toca aquele, põe a lona em cima, uhum. Né? E vão tocando o barco pra frente. Isso aqui é pra cavando um buraco aqui, pra fazer, ficar um pau, pra botar, fazer um barraco, pra botar a lona em cima. E botar e pra dormir dentro. Pra dormir? É. Hã? Pra dormir dentro. Tá desde de 96 no trabalho Movimento Sem Terra. E vem sofrendo debaixo da lona e muitas promessas, vistoria uma área hoje, vistoria outra amanhã. E até essa data não tem área nenhuma vistoriada. E nós só com nossos filhos passando necessidade debaixo das lona, rasgou a lona, nós moia, sofre bastante. E dessa maneira não dá. Então hoje nós votamos o primeiro turno, segundo turno, entendeu? E até essa data nós esperando por ele e ele só rodando na cadeira preta, entendeu? Somos trabalhadores, não temos terra. E nós temos que ter a terra para a gente trabalhar. Na união, diz que a união faz a força, né? E o homem prometeu terra para nós e a terra não sai para nós. Para ofender, nós vamos ganhar essa terra. Aí, no caso, como a gente não temos não temos assim, condições de comprar, a gente faz esse tipo de ocupação. Como a liberação não veio, a gente faz assim, uma ocupação assim, para que a gente possa ter um pedaço de terra mais rápido. Porque se a gente não fizer isso aqui, praticamente o governo não libera logo.
o movimento trabalhador para fazer uma coisa dessa. Agora vamos entrevistar ele. Vamos. Boa tarde, tudo bem? Quero me fazer aqui uma entrevista à senhora. Como é que nós está o Movimento Sem Terra aqui, por favor, para você explicar alguma coisa do Movimento Sem Terra. Boa tarde, o Movimento Sem Terra aqui está bom, né? Somente nós invadimos aqui, está tudo bem. Somente um que eu quero que libera a terra para nós. Ok. Então, vem cá, me responda. Diz que tem muitas pessoas assentadas, outras pessoas assentadas, outros acampados. E totalmente, todo mundo quer um pedacinho de terra para poder sobreviver, né? E a luta está junto aí. Você está aí também, presentemente. Totalmente, nós somos da Rosa do Prado, nós também queremos nosso pedaço de terra para nós trabalhar. Como é que está esse movimento, esse pessoal? Nós estamos achando que não só tem só esse acampamento aqui, como Leonápolis e Itabela, e a gente vai ocupar essas terras da Vila Céu. Eu acredito que nós temos que lutar, porque com a luta que a gente se vale. É só isso aí. Ok, meu amigo, muito obrigado. Trabalhei, ajudei a cortar calipo, né? Então nós trabalhamos. Onde é que os homens estavam trabalhando também, eu estava também, né? Estava trabalhando. O nosso objetivo aqui é estar lutando pela terra, né? Estamos montando esse acampamento aqui e estamos aqui veiculando a solução que a direção está tomando para nós, estão correndo atrás do nosso objetivo, né? E nós estamos aqui resistindo. Enquanto não tiver solução, nós não podemos sair daqui. Sem terra está ruim demais, né? Então nós trabalhando, fazendo. Enquanto nós estamos aqui lutando pela terra, nós estamos fazendo esse barraquinho para depois nós ter a terra, nós trabalhar e produzir para nós e para todo mundo comer. Nem só nós que estávamos aqui na luta, mas nós vamos produzir nem só para nós, para todo mundo, né? Para nós e para quem quiser comer. Nós não temos emprego, nós dessa idade que estamos não conseguimos mais emprego, nem não tem bem por novo que dá para a gente já estar com a idade de 60 anos, 64 anos, nós não podemos conseguir mais nada na vida. Né? A única solução é nós conseguir um pedaço de terra para poder arrumar alguma coisa, o sustento. Tanto vai servir para nós que estamos nessa luta, como vai servir também para o rico que está lá fora, porque tudo vem das nossas mãos, a gente tem que lutar por isso. Porque como que nós viver que nós não tivermos esse pedacinho de terra para lutar, para plantar o nosso sustento? Como é que nós vamos viver sem essa luta? Pois a gente tem que enfrentar tudo, ficar nesse abandono aqui, nessa coisa, dormindo no chão molhado, tomando chuva nas costas, só a fim dessa, em busca dessas terras. É a única solução para nós, não tem mais outras coisas. No estudante em Pequim, lutando contra os tanques. Na criança nordestina, vomitando com nojo do Yankee. A peste é um moleque, no Morro do Rio, com um fuzil na mão. É a menina prostituída por um pedaço de pão. É o corpo do sem terra que tomba por um pedaço de chão. A peste negra é o... Nós estamos fazendo essa reivindicação não é contra o governo Lula, mas sim contra todos os latifúndios que tem, né, no nosso Brasil, principalmente contra a Veracel, porque é um dos maiores concentradores de terra do nosso país, principalmente aqui no extremo sul. Porque aqui em Porto Seguro a maior parte é da Veracel. Eles alegam que vão dar um emprego aqui esse ano para 8 mil famílias. Mas nós temos capacidade de dar emprego para 60 mil famílias, desde quando a Veracel libere uma parte dessa terra para nós, aqui, o Nápoles, toda a região do extremo sul da Bahia. Porque isso aqui não dá emprego para ninguém, né? Ninguém se come eucalipto. Ninguém se come. Então também, nós vamos derrubar e plantar feijão. Vamos derrubar e plantar feijão. Porque se come, mata a fome do pessoal brasileiro. Mas como a gente pode ver que a maioria dessa parte aqui de eucalipto plantado hoje não traz benefício a nós, porque simplesmente por ele que... chega, usa o primeiro dia para os empregados trabalhar, coloca muitos, mas com cerca de 5 a 6 dias, 15 dias, estão desempregados de novo, aí eles só vão mexer com o eucalipto com 7 a 10 anos, quando tiver no ponto. E aí só enchendo as carretas e
transportando para fora, dinheiro no bolso da gente zero, e aí assim por diante. Aí fica difícil para a gente, aí estão derrubando aqui uma boa parte para poder plantar um bom alimento. Nós queremos uma boa parte dessa terra, porque se nós não lutarmos brevemente, nós vamos estar cercados de eucalipto, uma coisa que vai gerar mais a fome. Precisando também, né, que a Veracel venha para a gente negociar, para ver o que é que a gente faz também aí, né, que se de qualquer maneira ela não vier para negociar com a gente aí, tão cedo a gente não sai daqui de dentro, e cada vez mais o prejuízo é pior para ela, que aí cada vez mais que ele não vier, a gente estamos derrubando o eucalipto. Nós vamos derrubar tudo. Sem terra, e a primeira política que Lula se candidatou e perdeu, eu fiquei com tanto ódio que rasguei meu título. Rasguei meu título, depois me arrependi, voltei, fiz outro e na próxima eu tornei a votar nele. Entendeu? E votei nele até o final e não estou arrependido nada. E só vou tirar a minha barba quando ele me der o meu pedaço de terreno. No dia que ele me der meu pedaço de terreno, que eu disser esse é o meu, aí eu tiro minha barba. 12h47, movimento MST, invasão das terras da Veracel, assunto que já repercute no The New York Times, nos jornais ingleses, né? E também na própria imprensa nacional. O fato já repercute internacionalmente, né? Internacionalmente. E nós estamos aqui discutindo o assunto, aqui na Tribuna do Povo de Onápolis, que é o programa Tribuna Livre aqui pela Rádio 98. Bom, Elton, primeira pergunta é do Ivo. Escassez de terra, você falou, concordo plenamente com o Ivo. E na questão seguinte, que a gente tem que se colocar o seguinte, igual eu já coloquei anterior, que a Veracel tem 65 mil hectares de terra aqui na região. E eles só plantaram 3% do que eles têm para plantar. Uma informação surpreendente essa. Ouvi aqui a participação do outro líder, do Valdeir. Valdeir, com essa decisão judicial, o que, é que vocês pensam agora? Já há uma ordem judicial para que a reintegração possa ser feita à Veracel? Nós estamos aguardando a reunião que está sendo realizada hoje em Salvador. Às 15 horas vão ter o retorno dos acontecimentos. Aí eles vão sentar e ver qual vai ser a definição. A intenção de vocês, Welton, de resistirem à reintegração? Olha, nós não vamos resistir à integração, mas se for por resistir, nós vamos resistir. Agora, nós vamos respeitar as autoridades que têm competência, nós vamos respeitar, eles estão fazendo o trabalho deles. Agora, nós, é o que nós estamos comunicando aqui para essa comunidade de Onápolis na região, igual eu coloquei antes, é mostrar qual é a realidade da Veracel aqui nessa região. A outra questão é que nós do MST não vê eucalipto improdutivo. Uhum. O que é produtivo para a gente é alimentação. Qual é a alimentação que o eucalipto vai nos trazer para nós, da sociedade, daqui do município de Porto Seguro, Leonardo, Tajimirim, Tabela, e essa região do extremo sul, e é todo o estado da Bahia. Uhum. O que que eles trouxeram para nós até hoje? Foram muitas propagandas enganosas, não só a Veracel, como a Aracu e Ceruose, e outras empresas que Porto Eucalipto trouxe para a gente aqui. Nós queremos mostrar para a sociedade, igual eu te coloquei antes, que o nosso objetivo é lutar por ter direitos iguais, para que tire, para que nós podemos tirar esses trabalhadores que estão na cidade, desempregados, para voltar de volta para o campo, que foi do campo que eles saíram e do campo que é o lugar onde eles viveram, foi criado, que a cultura deles é aquela de trabalhar, o trabalho braçal na roça, de tirar sustento para seus filhos e para a vida digna. Boa noite. Os sem terra começaram a desocupar a fazenda da empresa Veracel em Porto Seguro no fim da tarde. A decisão foi tomada depois de um acordo feito numa reunião com o INCRA e o secretário estadual de Agricultura em Salvador.
A reunião na Secretaria de Agricultura durou cerca de 3 horas. O movimento do Sem Terra concordou em sair da fazenda Água Fria da empresa Veracel, em Porto Seguro, ainda hoje. Nós vamos ficar acampado ao lado da fazenda Veracel, um acampamento que nós estamos há 1 ano e 1 mês já lá naquela área. O acordo foi fechado depois que o INCRA garantiu que vai instalar na próxima semana uma unidade operacional em Itamaraju, no extremo sul do estado, para agilizar as desapropriações. O governo e o MST chegaram a um acordo para a desocupação da fazenda de uma empresa na Bahia. Aqui em Brasília, o governo acompanhou toda a negociação para a saída do MST da Fazenda Água Fria. O ministro do Desenvolvimento Agrário, Miguel Rosseto, comemorou a desocupação pacífica, mas criticou a decisão do MST de invadir uma área produtiva. O governo entende que é um erro. Ações que envolvam atividades, áreas produtivas. Áreas produtivas não fazem parte de um programa de reforma agrária. A Constituição é clara no sentido de evitar desapropriação de terras produtivas. Pensamentinho para Feriadão. Se o carnaval foi do Valdomiro e a Páscoa do Sem Terra, onde irá parar nosso Natal, hein? Peraí, cara. Vamos negociar. Peraí, cara. Nossa ocupação aqui no estado da Bahia, como também a nível nacional e a nível internacional, fez com que o governador da Bahia recuasse perante as imprensa e colocasse que a questão da reforma agrária tem que ser uma discussão séria. Também fez com que o companheiro presidente da República Lula deslocasse o pessoal do INCRA a vir debater a questão da reforma agrária aqui no estado da Bahia. Nós escolhemos um latifúndio estratégico nessa Bahia para poder pressionar o governo do estado e o governo federal. Nós escolhemos o latifúndio correto, que foi a Veracel. E quem sabe nós escolheremos mais outro pela frente, a depender da nossa discussão e da nossa força de vontade. E eu tenho certeza que nós temos força de vontade para enfrentar essa burguesia. Mas temos a certeza que quando Lula falou, antes de ser presidente, que se ele fosse presidente desse Brasil, se ele fosse presidente desse país, se ele não conseguisse fazer mais coisa, mas se fizesse só uma coisa, que essa coisa seria a reforma agrária, e ele vai fazer. O jornal colocava o seguinte, que nós não estamos preocupados com o desenvolvimento, que nós não estamos preocupados com uma série de questões nesse país. Nós estamos preocupados sim, companheiros. Tanto estamos preocupados porque nós estamos preocupados com o desenvolvimento que eles estão fazendo com o eucalipto. Porque o lucro não fica aqui. O lucro vai para a Suécia, o lucro vai para outros países, enquanto o povo fica aqui passando fome. O desenvolvimento desse país precisa ser implementado sim, mas nós temos que ter nossa parcela de participação. Muito bem! Essa ocupação na Veracel foi importante para nós, porque é uma ocupação simbólica que nós estamos questionando o modelo de desenvolvimento aqui no extremo sul do estado, onde a Veracel tem um investimento de 4 bilhões, vai gerar 1.200 empregos. Se for investir esses recursos na reforma agrária, nós garantimos criar em torno de 500 mil empregos, direto e indireto, nós criaria mais de 1 milhão de empregos, enfim. É um debate muito grande sobre desenvolvimento, essa ocupação. Mas a qualquer momento, se por acaso qualquer acordo, qualquer entendimento desse for quebrado, nós novamente voltaremos a ocupar Veracel ou qualquer outra propriedade, porque essa é a nossa vocação. Nesses 20 anos de movimento sem terra, foi feito encaminhada, foi feito impressão, foi feito em ocupação. E a nossa vocação principal é ocupar o latifúndio improdutivo. Por isso, o latifúndio improdutivo é o nosso inimigo principal. Nosso inimigo que nós vamos derrotá-lo, porque o latifúndio é o grande câncer da sociedade. Por isso, nós do Movimento Sem Terra estamos convocados a desenvolver esse país fazendo ocupação de terra, fazendo reforma agrária. Thank you.
deixa disso, tem muita terra para pouco dono, negão. Eu sou teu filho, Brasil, sou teu dono, teu neto, teu herdeiro, eu faço parte dos meus direitos, Brasil. Não é, companheiro? É realidade. Um país que temos ouro, petróleo, urânio, a maior riqueza, por que, é que o povo passa fome, cara? Hein? Essa música da Veracel, tem uma da Veracel que é mais ou menos assim. Tá gravando? Pode tocar? Pode, aí. Salve, salve o MST. Salve, salve o MST. Essa luta é pra valer. Essa luta é pra valer. Salve Lula, pode crer. Zé Rainha tem a ver. Companheiro, companheira. Brasileiro, brasileira. Se organize todo mundo pra acabar com o latifúndio. São políticos vagabundos, parasitas são cruéis. Eles roubam nossas terras pra vender pra Veracel. Veracel, tu é de longe, tu é multinacional. Tua semente só faz mal. Nosso chão não quer transgênios, quer sementes natural. Desocupa a Veracel, show Alca, show Veracel. Sai daqui, cara de pau. Quem chegou por aqui, Manoel? Quem acampou por aqui, Manoel? Quem resistiu por aqui, Manoel? Ou foi zumbi, Manoel? Ou Che Guevara, Manoel? Manoel, foi Antônio Conselheiro, foi Antônio Conselheiro. Quem chegou por aqui, Manoel? Quem acampou por aqui, Manoel? Quem debochou por aqui, Manoel? E Luana, Manoel, foi Lua Cheia, Manoel. E Luana, Manoel, ô Luana, Manoel. Por aqui, Manoel. Quem resistiu por aqui, Manoel? Na lona preta, Manoel. Na lona preta, Manoel. Eu sem pé, Manoel. Oi, Zé Rainha, Manoel. Oi, de Olinda, Manoel. E Mineirinho, Manoel. Quem chegou por aqui, Manoel? Quem acampou por aqui, Manoel? Quem resistiu por aqui, Manoel? Na lona preta, Manoel. Olho sem terra, Manoel. E Marighella, Manoel.